Pessoal, pensou em bateria? Pensou em Batericia.com? Batericia.com é a loja que apoia o canal. Entre aqui no site. Se você utilizar o cupom GCE no final das suas compras, você ganhará um super desconto. Bom, outro exercício aqui, fazer do condução. Para não ficar naquela mesmice, deixa você fazer assim, ó. Você sabe que eu já expliquei que tem a cúpula e tem o corpo. O que, que dá pra você fazer? Antes de você fazer assim, só no lugar, dá pra você ficar dividindo. Uma nota você bate aqui, outra nota você bate na cúpula. Uma aqui, uma na cúpula. Fica bem interessante. Quer ver como que fica? Esse toque na cúpula que você vai fazer, nada mais é que uma acentuação no prato de condução. Toda vez que você bater na cúpula, ele vai acentuar. E vai ficar um som bem diferente. E é uma coisa bem legal. Deixa eu mostrar bem devagar para vocês como que faz, então, ó. Dá para você inverter também essa acentuação que você vai usar no condução, que ficaria desse jeito. Vamos fazer um exercício então disso. Ó, a gente faz um tempo com acentuação na nota 1, a gente faz outro tempo com a cúpula na acentuação na nota 2.